Fala, você que tá assistindo aqui o React News, eu sou o Killy. Vamos assistir aqui um vídeo do canal História Sem Fim, que é um vídeo que muita gente veio me pedir para poder assistir, que se chama Como Ser um YouTuber Sem Equipamento e Pobre. Então, antes de começar, já desce ali, já clica para se inscrever, porque só os inscritos mais fodas. Deixa aquele like agora no comecinho do vídeo e me segue também nas minhas redes sociais, lá no Instagram, no Twitter, para poder ter um contato mais direto comigo. E vamos começar em 3 e 2 e 1. E aí, você tá a fim de ser um E aí? youtuber? Só que você é um cara pobre igual eu que não tem dinheiro nem pra comprar um churros do seu Fica Madruga. difícil, né? Bom, então se liga aí. Galera, beleza? E aí? Eu sou o Pink e esse é o História Sem Fim. Bom, tem muita gente aí querendo ser youtuber, ser famoso, ganhar milhões, pegar as cocotas. Só que não sabe nem por onde começar. Né? Bom, se você é um cara que fala bem, é bonitão, já é um bom começo. Não é o meu caso. Se bem que... Não, blusão, mano. Bom, esquece essa parte de beleza aí. Bom, só que no meu caso a aparência já não ajuda muito, né? Porque se a sua mãe pegar você vendo um vídeo meu, vai olhar assim, aquele cara cabeludo, estranho, cheio de tatuagem. Bom, acho que ela ia fazer meio assim. Oi, filho, cheguei. O que você tá vendo esses negócios do capeta aí? Parar de ver esses negócios do capeta. Só que pra começar... O boy que ele não precisa colocar peruca pra encenar a mãe, né? Ideia, faz igual todo mundo faz e faz logo uma playlist de funk. Eu tentei fazer uma, só que não deu muito certo não. Ele não tem muito cara de funkeiro, né? Bom, hoje eu vou mostrar a minha playlist. Esse bumbum faz tumbala, esse bumbum faz tumbala, tá? Esse bumbum faz tumbala, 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 joga ele pro ar. Não rola. O Avenger de rolando. Bom, tá aí uma coisa que eu não entendo. Por que os pais são assim em relação aos filhos que escutam rock? Legal. Oi, filha! Maravilhoso, bicho de mulher. E aí, é? What? Só na dancinha. Ai, ó, a mamãe comprou aquele shortinho que você pediu, ó. Nossa. Ó, esse shortinho que você tinha pedido, ó, esse é o short. Oi, fi. Essas coisas do demônio. Ô Jorge, vem cuidar da sua filha aqui, ó. Ela tá com capeta. Ela tá com capeta. Pior que assim, ó, ela vai fazer pacto, ó. Vai fazer um pacto aqui, ó. Tá ali só escutando a musiquinha de boa. Ai, meu Deus, ela tá tendo alucinação já. Meu Deus, olha lá, ela tá tendo... Olha lá, tô vendo objeto imaginário já, ó. Jorge, pega a Bíblia pra nós exorcizar. Pega a Bíblia. Bom, então vamos ao que interessa. Pra começar, tipo você isso. Tem que ter, obviamente, uma câmera, né? É eu importante. Não tenho uma câmera. Bom, aí você deve estar pensando, ué, mas então como que você tá gravando? Porque eu gravo com uma câmera emprestada. Só que não é de uma pessoa só. É até por isso que cada vídeo meu tem uma qualidade diferente. Aí é bom. Eu empresto câmera de todo mundo pra gravar. Ó, eu já comecei gravando com a câmera de uma amiga. Depois eu gravei com a câmera do música que tá um pouco alto, né? Já gravei com a câmera de um outro amigo meu. Já gravei com uma câmera de segurança. Opa, não, câmera de segurança. Já gravei com o celular do meu irmão. Porque o meu celular é uma bosta pra gravar. Ele não presta pra nada. Só que gravar com o celular do meu irmão era um pouco complicado. Ô, Fé, empresta o celular pra mim gravar um vídeo? Bom, acho que agora dá pra gravar. Ih! Oh. Não, ainda não.
só um pouquinho só, tá? Bom, acho que agora eu vou começar. Não, calma aí, espera aí, só mais um pouquinho. Aí começa a chegar a mensagem no celular. Olá, galera, eu sou o Pink. Pior coisa emprestada é tenso. Bom, sem falar que eu gravo o áudio separado da câmera. É, porque o áudio da câmera é mais ou menos assim. Ó, se eu fosse gravar só com o áudio. É bem bosta o áudio da câmera. Assim, e acho que ia ficar muito legal. Daí eu gravo assim, que é com o microfone de lapela que eu tô aqui, ó. E ó, esse é bem meu melhor, microfone, né? De lapela. É um fone de ouvido. É um fone de ouvido. Que eu peguei ele, igual esse, ó. É um igual esse. Só que eu cortei os foninhos. Que cortou, ó, cortei o fone? Cortei o foninho. Daí eu prendo com uma fita. Prendo com uma fita dupla face. No pescoço. E é o meu microfone de lapela. Muito bom, muito bom. Bom, e pra editar então? Muita gente edita pelo celular. Eu não dá porque eu já disse que meu celular é uma bosta, não dá pra fazer nada. Aí eu tenho que editar pelo computador, só que o meu computador é assim, ó. Esse daqui é o meu computador. Nossa. Bom, acho que eu não... Tá muito bom mesmo. Tirar ele aqui, ó. Não! Deve funcionar direitinho. Esse daqui é meu computador. Tudo aberto. Tá bom, né? Bonito, né? Maravilhoso. Aí o que eu faço? Eu vou editar na casa dos outros. Só que pra editar demora muito. Tem vezes que demora a tarde inteira, o dia inteiro editando. É, tem eu não faço pra ficar na casa dos outros o dia inteiro. Aí teve um dia que eu resolvi editar na Lan House. É, eu fui lá, paguei 4 horas, né? Falei, ah, acho que vai dar, né? Daí eu fui lá, demorou mais ou menos umas 3 horas pra mim editar. Boa. O vídeo. E pra renderizar? Eu fui renderizar pra salvar, né? Que é juntar tudo, vídeo e salvar. Isso demora muito. Aí o que aconteceu? Não sei. Deu as 4 horas, o vídeo ainda não tinha terminado de renderizar. Acabou minha hora, fechou o computador, eu perdi o dinheiro e o tempo todo que eu levei pra editar. Sacanagem, mas agora, mano. Até que enfim eu comprei um computador de um amigo meu e dividi umas 12 vezes. É o pior que eu não tô zoando, eu dividi mesmo 12 vezes o computador, velho. Bom, outra coisa que é essencial é a iluminação. Porque já que eu não tenho uma câmera boa, pelo menos tem que ter uma iluminação legal. A minha não é muito boa, mas tem gente que chega e fala assim, nossa, Pink, você deve ter um monte de refletor, tem uma estrutura enorme lá, altas luzes lá. Dá uma olhada aí. Então, ó, a minha estrutura aqui, ó. Isso daqui é o meu tripé. É um pau de selfie. Pau de selfie pregado no cabo de vassoura. Grudado aqui. Ou a base dele é um... um tijolo. Ó, meus refletor, é uma lâmpada, é uma caixa. Ó, é uma caixa de papelão, daqui boa. Coloquei um negócio aqui, umas fitas adesivas. E um papel alumínio em volta, e esse daqui é meu refletor. Muito meu bom, outro pô, refletor muito é bom. Esse. Tem que ser criativo. Também, ó. É uma caixa de papelão, daqui boa. O meu é duas lâmpadas que eu preguei aqui no meu guarda-roupa. Papelão daqui boa. Pronto. Amarrado com cabo de vassoura aqui na base. Com um soquete de lâmpada aqui, ó. Daí aí tem que roubar a lâmpada da sala pra colocar ali. Esse é meu refletor. Bonito, né? Muito bom, muito bom. Tem que ser criativo. Importante, bom, cara, é isso. Se você quer ter um canal aí no YouTube, não precisa de muito dinheiro, não. Só precisa de força de vontade, cara de pau e um pouco de sorte mesmo. Exatamente. Eu vou ter a sorte do meu vídeo passar lá no canal do Kel React, assim, não sei, por exemplo. Boa madrugada pra você que também tem insônia. Aqui quem fala é o Kel. E aqui é a Laura. Hoje nós vamos assistir o vídeo... Como ser youtuber pobre. Cara, sem fim. Play. E aí, você tá afim de ser um youtuber? Só que você é um cara pobre igual eu, que não tem dinheiro nem pra comprar um churros do seu Madruga. É, depois dá uma olhada no canal deles lá, é bem legal. Eles sempre mostram vídeos de canais pequenos, assim. Podiam passar o meu, assim, né, por exemplo, né? Bom, agora uma dica bem legal, se você tá começando, dá uma olhadinha no Escola de Youtubers lá do Kaique. É uma boa, uma é uma boa. Bem legal. Esse cara é pra quem muito tá bom. Começando. Bom, então é isso. Se você curtiu esse vídeo, já deixa o seu like aí, cara, que vai ajudar muito. Bom, se você não é inscrito, deixa o like. Se inscreve aí. Já se inscreve aí, cara. Eu sou meio estranho assim, mas eu sou legal, vai. Ó, acho melhor você se inscrever logo aí, antes que a sua mãe veja você vendo um vídeo desse cara estranho. Vai que vê, né? Se inscrevia logo aí, hein? Ó. É, porque seria da vida assim uma boa história, né? E até mais!
Eu fico imaginando, já pensou alguém fazer um vlog usando uma câmera de segurança? Mas você tá passando na rua assim, aí você tem uma ideia de um vídeo, aí você olha assim, tem um prédio com uma câmerazinha no canto assim, filmando a entrada. Aí você chega, para em frente à câmera, começa a falar, aí você toca o interfone, chama o porteiro e pede pra ele poder te passar a gravação. Seria mó legal, né? Seria, no mínimo, inovador, vai. Acho que nunca alguém fez isso. Mas e aí, já pegaram as dicas pra poder ser um youtuber pobre? Aquela coisa da iluminação tem que ser, poxa. Ficar comprando aqueles troços profissionais é muito caro. Eu preguei duas lâmpadas aqui na minha frente, eu acendo elas ali e ó, tá show a iluminação já. Mas é isso, galera. Se vocês querem mais vídeos assim, se vocês querem mais vídeos de vlog aqui no canal, deixa o like pra eu saber e comenta outros que vocês querem que eu assista. Eu não faço muito react de vlog aqui porque eu não sei se vocês gostam. Então, se vocês gostarem, fala aí embaixo nos comentários. E lembrando que se você gostou, se inscreve ali embaixo. Eu também espero te ver no próximo vídeo. E tchau!